não tem as manhas, não entra não. É a instrução do profissional. Não tem as manhas, não entra não. É a instrução do profissional. Doce, doce como mel. Bora, bora, mulher do Pio. Eita, mãe. Nada é mais gostoso que assistir o show do Bronca. Bora, filho do Pio. Tem as manhas, não entra não. Tem a instrução do profissional. Já ganhou nosso. Nada mais gostoso que assistir o show do Bronca. Nada mais gostoso que assistir o show do Bronca. Satira, duela, um pouco de tudo ele apronta. Exatamente. Tem um morado, porque é a voz do povão. Informação, música boa, já ganhou nosso coração. É amado, tem um morado, o Bronco é a voz do povão. Informação, música boa, pra Santinês e região. Nada mais gostoso que assistir o show de bom. Que cabia, né? Aí nessa música, no final, Robin Quatt, eu acho que cabia assim: vem assistir o show do Bronca, tchá, tchá, tchá. Né? Eita, Maria! Né? Danada! Tipo. Eita, lembra. Tu lembra. Quem lembra do jingle da do Bamberindos? O tempo passa, o tempo voa, e a poupança Bamberindos continua numa boa. É a poupança Bamberindos. Muito bem, começando o programa hoje. Dá só um ganhozinho pra mim aqui, ô. Vamos, só um pouquinho, obrigado. Hoje é dia 13 de setembro. O quê? Não acredito. Continua sem áudio aqui, cara. Vou gravar um vídeo aqui pro meu amigo Jarbas. Mandar um abraço pra ele, meu amigo Jarbas, do Caldeirão. Cabra forte, cabra macho. Entendeu? Só tem um defeito. É bolsonarista doente, meu irmão. Se o cara criticar
o presidente dele, ele morre. Ave Maria, senhor. Um abraço, meu amigo Jarbas. Pronto, tô mandando um vídeo pra ele aqui, só pra encher saco. O quê? Não acredito. Olha, não quer ser criticado, é só não virar presidente, fiote. Exatamente. Se não quiser ser criticado, não vira prefeito. Se não quer receber crítica, não vira político. Olha aí, mano. Fica em casa, ou então fica como deputado que ele tava, né? Escondidinho, só na rachadinha, ele e os filhos. Eu tô falando isso mesmo, é só pra infernizar. É, tô cansado. Cansado, abusei. Tô sabendo que a Praça da Matriz vai reformar isso. Exatamente. É. Tô sabendo que a Praça da Matriz vai reformar. Inclusive fecharam lá todo o entorno da Praça da Matriz na cidade de Santa Inês. Alô, Santa Inês. Compra. Ei, Quati. Olha, o Robin Quati está dizendo que não tem necessidade de fechar. Tem, Quati, tem. Não. Existe regra na construção. Uma obra, ela não pode ser feita sem essa proteção, tá? Já eu vou falar a respeito desse assunto na Praça da Matriz. O Robin Quati disse que não tem necessidade. Beleza, Robin Quati. Tu vai passando com teu carro do lado da Praça da Matriz, o cara quebrando o banco da praça, voa um tijolo no teu carro. E aí? É, não é o quê, rapaz? Ah, não tem necessidade de fazer a praça agora não, né? Caba, tem necessidade sim. Exatamente. Olha, a Polícia Rodoviária Federal finaliza a Operação Independência. Acabou a Operação Independência que a Polícia Rodoviária fez. Daqui a pouquinho, o Anderson Carlos da Polícia Rodoviária Federal fala para nossa equipe. Olha aí, mano. Eu vou passar uma matéria interessante a respeito do coletivo eleitoral. Você sabe o que é o mandato coletivo? Você tem ideia do que é o mandato coletivo? Se você não sabe, eu vou explicar. Nossa! Vou explicar daqui a pouquinho o que é mandato coletivo. Tá? Eita, macho. Sabe o que é, Quati? Mandato coletivo? Tem ideia do que seja? Não? Você em casa tem ideia do que seja um mandato coletivo? Coloca meu telefone aqui. Pronto. Meu número tá na tela, 982-55-55-55. Alô, Santa Luzia, muito obrigado pela audiência. Alto Alegre, Brejo de Areia. Cara, Vitorino Freire. Todo mundo assistindo aí o programa na região dos Utiwa, muito obrigado. A partir de agora, a Rede Maranhão Central de Comunicação une algumas emissoras da região do Pindaré com mais uma emissora da região dos Utiwa, de Santa Luzia. E o negócio está crescendo, viu, Quati? Exatamente. Quati, tu já sabe, alisou, o negócio cresce. Fui lá, alisei o Osmar Júnior e ele disse, vamos formar rede. Agora lascou. Hein? É, muito bem. Falou, meu amigo Osmar. Você não sabe o que é mandato coletivo? Eu explico para você daqui a pouquinho. O Regional Eleitoral, o Fórum de Santa Inês Eleitoral, fez hoje treinamento, desde ontem, treinamento para mesários. Os mesários que vão trabalhar na eleição 2022. 764 mesários estão em treinamento. Olha que coisa bacana. Pessoal da Justiça Eleitoral trabalhando forte, viu? Meu amigo Matheus, corre pra cá. Daqui a pouquinho eu falo a respeito do treinamento eleitoral. Falta d'água continua no bairro Sol Nascente, viu? Não mudou nada. De ontem para hoje não se resolveu a bomba. A bomba foi colocada, mas não se resolveu água. Também reclamando de falta d'água, o bairro da Coeb. Também reclamando de falta d'água, o bairro da Coeb, Santa Inês, Maranhão, Brasil.
falo disso também hoje aqui. E a Secretaria de Saúde de Santa Inês convoca a população para vacinar, tá? Daqui a pouquinho eu passo também essa matéria hoje, tudo no programa de hoje. Ele, os meninos do Matheus estão comigo aqui sempre com grandes promoções. Eu já vou abrir o programa hoje na base da alegria. Corre pra cá, DJ Capote. Uou, cheguei. E o locutor Canarinho. Isso é menininho, é porque, você é sabiá, isso aí. É porque ele é cantor. Continua as promoções? Aí. Demais. Ainda tem celular? Uhum. Ainda tem caminhão? Caminhãozão cheio. Ainda tem 10 anos de prêmio? Marcou certeza. E preço baixo. Manda bala, vai. Vamos que vamos, gente. É uma promoção especial do nosso encarte semanal. Trazendo pra você mais um encarte de aniversário. E olha, vamos que interessa. Tem promoção especial do feijão, meu filho. Bora, amplia na telinha. Tem promoção do feijão carioca. Preto tá na promoção. O carioca e o preto também tá na promoção. Ó, e aqui caldo, viu? Feijão preto que caldo por apenas R$ 5,99. Feijão carioca que caldo por R$ 6,99. Leite em pó CCGL por R$ 6,99. Tem vinagre de álcool gota por apenas R$ 1,19. O biscoito creme cake pilar por apenas R$ 3,99. Olha, também temos a promoção do filézinho de peito de frango, super frango, por R$ 19,99. Presunto Resende tá na promoção por R$ 19,99. E olha, gente, promoção especial de higiene e limpeza. Temos desodorante aerosol Rexona por apenas R$ 10,99. Temos a massa de para-roupas Mambiju por apenas R$ 6,99. Tem condicionador Pantene por R$ 15,99. E olha, na sessão de bebidas, olha, hoje, atenção, volta em mim, volta aqui, foca em mim. Foca aqui em mim, meu filho, volta aqui, ó. Ei, aqui, nessa aqui, ó. Hoje é dia internacional da cachaça, meu filho, hoje, viu? Atenção, cachaceiros de plantão. Robin Quat. Hoje é dia da cachaça, então aproveita, porque a sessão de bebidas tem promoção, viu? Ó, cachaça, Caninha da Roça, tá na promoção, bota na telinha aí, ó. Bota na telinha, meu filho. É a Caninha da Roça, volta o encarte, isso aí é outra coisa, rapaz. Bora, volta, isso. Caninha da Roça, ó, por apenas R$ 4,59. Também tem promoção especial do Energético Red Bull por R$ 6,99. A cerveja é Brahma Duplo Malte por R$ 2,89. Exatamente. E também temos cerveja Devassa. Só mais um pouquinho. Tá na promoção por apenas R$ 2,49. Gente, muita promoção, muita oferta pra você. E tem promoção com o nosso amigo Júbert. É isso aí, Lucas. Muito boa tarde a toda a Santa Inês região. Grande promoção no Mix Matheus e no Supermercado Matheus, com promoção especial. Gente, você já sabe que amanhã é a quarta-feira livre da economia em frutas, verduras e hortaliças. Legumes com aquela qualidade que você merece. Coloca na telinha, produção. Cebola amanhã na oferta, gente, barato, R$ 4,99. Também batatinha lavada por R$ 3,99. Na promoção, tomate saladete por R$ 4,49. Banana prata por R$ 3,99. Também um abacate por R$ 6,99. Melancia, gente, a melancia tá um sucesso, R$ 0,99 o quilo. E a laranja por R$ 2,29 o quilo. E também na cartela de ovos tá na promoção, viu? R$ 15,99, 30 Exatamente. Ovos. E olha só, Festival da Cachaça, gente, no Mix Matheus. E o Festival da Cachaça, pra você empreendedor, pra você cliente aproveitar, viu? Ofertas em cachaça pra você aproveitar no Mix Matheus. Caninha aí 51 tá na promoção. Gente, olha o preço, R$ 8,49, viu? E a caninha 51 PET 500ml por R$ 3,29. E tem uma promoção exclusiva aí pra você no Mix Matheus, pra você tá aproveitando o arroz. Olha só, gente, o arroz, coloca na telinha, produção. O arroz tá barato, viu? Na oferta, outro arroz, irmão. Promoção aí de R$ 3,49. O arroz está na oferta, também o óleo, esse mesmo, esse aí está na promoção de R$ 3,49 e o óleo Lisa por R$ 7,69. E na promoção açúcar cristal, olho d'água por R$ 3,59. Essas Muito são promoções bem. Exclusivas do Mix Matheus, viu, Luiz? Deixa só ligar o microfone. Tá aí os meninos do Matheus, sempre com grandes promoções. Lembrando que o aniversário tá lá. Colocou o CPF na nota, concorre a muitos prêmios. Eu vou chamar agora o horário eleitoral e volto já já. É isso aí, Luiz.
E o JJ em Brasília. Segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome molim, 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 molim. Eu vou fazer o meu nome molim, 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 molim. Vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia molim, molim. Vou pegar a Aline molim, molim. Vou pegar a Fabiana molim. Janaína, mali, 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 segura. Eita! Brigadi mali, brigadi mali. Vou pegar a Patrícia, mali, mali. Vou pegar a Aline, mali, mali. Vou pegar a Fabiana, mali, mali. Vou pegar a André, mali, mali. Vou pegar a Valerinha, mali, mali. Vai, Janaína. Mali, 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 mali. Eita, ao vivo! O piseiro do Brasil! Galera de Balsas aqui, Brasil, segura! Pastos Bois, Maranhão! São João dos Patos! Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera de Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Eita, bom demais! Segura, Pitor! Paulone, São Paulo! Galera de União Paulista! Ponte a Brasília! A Rocha! Mali, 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 mali. Caçula do forró ao vivo! Aqui em Nova York, Maranhão. Olha o molim, molim. Sucesso no Brasil inteiro, segura. Galera, Capelinha, Osasco. E o JJ em Brasília. Segura, vai. Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome molim, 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 molim. Eu vou fazer o meu nome molim, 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 molim. Vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia molim, molim. Vou pegar a Aline molim, molim. Vou pegar a Fabiana molim, molim. Janaína, Janaína, mali, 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 segura. Eita! Brigadi mali, brigadi mali. Vou pegar a Patrícia, mali, mali. Vou pegar a Aline, mali, mali. Vou pegar a Fabiana, mali, mali. Vou pegar a André, mali, mali. Vou pegar a Valerinha, mali, mali. Vai, Janaína. Mali, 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 mali. Eita, ao vivo! O piseiro do Brasil! Galera de Balsas aqui, Brasil, segura! Pastos Bois, Maranhão! São João dos Patos! Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. Tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera de Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba.
rocha. Mali, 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 mali. Caçula do forró ao vivo. Aqui em Nova York, Maranhão. Olha o Molim, Molim. JJ em Brasília. Segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome. Molim, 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 molim. Eu vou fazer o meu nome. Molim, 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 molim. Vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia, molim, molim. Vou pegar Aline, molim, molim. Vou pegar a Fabiana, molim, molim. Pegar a Valerinha, molim, molim. Vou pegar André, molim, molim. Janaína, Janaína. Molim, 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 molim. Segura! Eita! Briga de molim, briga de molim. Vou pegar a Patrícia, molim, molim. Vou pegar Aline, molim, molim. Vou pegar a Fabiana, molim, molim. Vou pegar André, molim, molim. Vou pegar a Valerinha, molim, molim. Vai, Janaína. Molim, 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 molim. Eita, ao vivo. O piseiro do Brasil. Galera de Balsas aqui, Brasil, segura. Pasto dos Bois, Maranhão. São João dos Patos. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira! Serginho do Bar, Osasco. Galera de Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Eita, bom demais. Segura, Pintor, Paulone, São Paulo. Galera de União Paulista, Monte a Brasil. A Rocha. Mali, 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 mali. Do forró ao vivo aqui em Nova York, Maranhão. Olha o molim, molim. Sucesso no Brasil inteiro, segura. Galera, Capelinha, Osasco. E o JJ em Brasília. Segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome. Molim, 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 molim. Eu vou fazer o meu nome. Molim, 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 molim. Vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia, molim, molim. Vou pegar a Aline, molim, molim. Vou pegar a Fabiana, molim, molim. Pegar a Valerinha, molim, molim. Vou pegar André, molim, molim. Janaína, Janaína. Molim, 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 molim. Segura! Eita! Briga de molim, briga de molim. Vou pegar a Patrícia, molim, molim. Vou pegar a Aline, molim, molim. Vou pegar a Fabiana, molim, molim. Vou pegar André, molim, molim. Vou pegar a Valerinha, molim, molim. Vai, Janaína. Molim, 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 molim. Eita, ao vivo. O piseiro do Brasil.
Galera de Balsas aqui pra gente, segura! Pastos Bois, Maranhão! São João dos Patos! Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Brasília, segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 Molim. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 vai! Caçula do Forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia Molim, Molim. Vou pegar a Aline, Molim, Molim. Vou pegar a Fabiana, Molim, Molim. Pegar a Valerinha, Molim, Molim. Vou pegar a André, Molim, Molim. Janaína, Janaína. Molim, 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 Molim. Segura! Eita! Brigadim, Molim, Brigadim, Molim. Vou pegar a Patrícia, Molim, Molim. Vou pegar a Aline, Molim, Molim. Mali, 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 mali. Eita, ao vivo! O piseiro do Brasil! Galera de Balsas aqui, Brasil, segura! Pastos Bois, Maranhão! São João dos Patos! Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. Tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Brasília, segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 Molim. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 vai! Caçula do Forró ao vivo.
Janaína. Mole, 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 segura. Eita! Brigadinho, mole, brigadinho, mole. Vou pegar a Patrícia, mole, mole. Vou pegar a Aline, mole, mole. Vou pegar a Fabiana, mole, mole. Vou pegar a André, mole, mole. Vou pegar a Valerinha, mole, mole. Vai, Janaína. Mole, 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 mole. Eita, ao vivo, o piseiro do Brasil. Galera de Balsas aqui, Brasil, segura. Pastos Bois, Maranhão, São João dos Patos. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera de Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Brasília, segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 Molim. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia, Molim, Molim. Vou pegar a Aline, mole, mole. Vou pegar a Fabiana, mole, mole. Pegar a Valerinha, mole, mole. Vou pegar a André, mole, mole. Janaína, Janaína. Mole, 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 segura. Eita! Brigadinho, mole, brigadinho, mole. Vou pegar a Patrícia, mole, mole. Vou pegar a Aline, mole, mole. Vou pegar a Fabiana, mole, mole. Vou pegar André, mole, mole. Vou pegar a Valerinha, mole, mole. Vai, Janaína. Mole, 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 mole. Eita, ao vivo, o piseiro do Brasil. Galera de Balsas aqui, Brasil, segura. Pastos Bois, Maranhão, São João dos Patos. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera de Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Eita, bom demais! Segura, Pitor, Paulônio, São Paulo. Galera de União Paulista, Monte a Brasil. Arrocha! Mali, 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 mali. Caçula do forró ao vivo. Aqui em Nova York, Maranhão.
Olha o Molim Molim. Sucesso no Brasil inteiro, segura! Galera Capelinha, Osasco! E o JJ em Brasília. Segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 Molim. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia Molim, Molim. Vou pegar a Aline Molim, Molim. Vou pegar a Fabiana Molim, Molim. Pegar a Valerinha Molim, Molim. Vou pegar a André Molim, Molim. Janaína, Janaína. Molim, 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 segura! Eita! Briga de molim, briga de molim! Vou pegar a Patrícia, molim, molim. Vou pegar a Aline, molim, molim. Vou pegar a Fabiana, molim, molim. Vou pegar a André, molim, molim. Vou pegar a Valerinha, molim, molim. Vai! Janaína! Mali, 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 mali. Eita, ao vivo! O piseiro do Brasil! Galera de Balsas aqui, Brasil, segura! Basta os bois, Maranhão! São João dos Patos! Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria! Luiz Bagaceira, Serginho do Bar, Osasco, galera Jabaquara, São Paulo, Carapicuíba. Eita, bom demais! Segura Pitor, Paulone, São Paulo! Galera de União Paulista, Monte a Brasil! A Rocha! Mali, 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 mali. Caçula do forró ao vivo! Aqui em Nova York, Maranhão. Olha o Molim Molim. Sucesso no Brasil inteiro, segura! Galera Capelinha, Osasco. E o JJ em Brasília. Segura, vai! Atlântica FM. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 Molim. Eu vou fazer o meu nome Molim, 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 vai! Caçula do forró ao vivo. Vou pegar a Patrícia Molim, Molim. Vou pegar a Aline Molim, Molim. Vou pegar a Fabiana Molim, Molim. Janaína, Janaína, Molim, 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 segura! Eita! Briga de Molim, briga de Molim! Vou pegar a Patrícia Molim, Molim. Vou pegar a Aline Molim, Molim. Vou pegar a Fabiana Molim, Molim. Vou pegar a André Molim, Molim. Vou pegar a Valerinha Molim, Molim. Janaína, Molim, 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 Molim. Eita, ao vivo, o piseiro do Brasil. Galera de Balsas aqui, Brasil, segura. Pastos Bois, Maranhão, São João dos Patos. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Não sei como esquivar, não sei como escolher. É tanta gatinha que eu não sei como escolher. Mali, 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 mali. Eita! É só alegria!
Paulo, Carapicuíba. Eita, bom demais. Segura, Pitor, Paulone, São Paulo. Galera de União Paulista, Monte a Brasília. A Rocha. Mali, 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 mali. Opções de lazer para compartilhar felicidade e bem-estar. Visite o stand de vendas no local ou acesse condomíniorreservadovale.com.br. Sucesso absoluto! Assim definimos os 3 dias de festa em comemoração aos 265 anos de Moção. Dia 16 foi dia de agradecer a Deus com um grande culto ecumênico e show com a banda Som e Louvor. E como todo bom aniversário, teve presente. Foi apresentado o projeto do novo e tão sonhado Cais de Moção, com mais de 130 metros de extensão, quiosques, playground, área de lazer, fonte iluminada, rampa de acesso a embarcações e muito mais. Dia 17 teve cavalgada com centenas de cavaleiros e amazonas percorrendo as principais ruas da cidade. Também tiveram vários shows de Amado Edilson, Juninho e banda Só Resenha e Léo Nabate. Dia 18, uma multidão lotou a praça de eventos para celebrar com Swing do RL e a simpatia de Mara Pavanelli. Um dos momentos mais aguardados da noite foi o show da seresteira baronesa Clecinha. Monção, 265 anos, onde tem trabalho, tem alegria e uma cidade melhor. Melhor para todos. Eu ontem tive tanta sorte, a malvada da morte andou perto de mim. Eu no meu carro. Bora, fiote! Uma brincadeira quase leve. Voltamos depois. Voltamos, Robin Fati. Depois do horário eleitoral gratuito e pago, né? O quê? Não acredito. É gratuito pra eles, pra nós custa um dinheiro, né? Custa uma fortuna. Muito obrigado pela sua audiência. Você que está assistindo o programa em Alto Alegre, obrigado. Santa Luzia, Brejo de Areia, Vitorino Freire, viu, ô, meu amigo Afonso? Desde ontem, o programa está sendo exibido em rede com a TV Novo Tempo em Santa Luzia. Exatamente. Para Alto Alegre, Brejo de Areia, Vitorino Freire, Santa Luzia, região de Buriticupu. É, hoje você vai aparecer para Santa Luzia, gordo e bonito, né? População do Sol Nascente reclamando da falta d'água, tá? Vou ter que falar, porque realmente o negócio não se resolveu. A prefeitura continua trabalhando lá no Sol Nascente. Atenção, comunidade do Sol Nascente. Peço a vocês mais um pouco de paciência depois da demora, depois do problema aí da SEMAR que já finalizou? É, o meu amigo, eu não estou sabendo dessa informação, viu? É, pois é, devia ter trago uma imagem para mim, cara, do posto finalizado, sem mais ninguém. Olha, o Emerson está me passando a informação aqui que o posto foi finalizado. Cadê Júnior Leite? Vamos lá, mais uma vez, mais uma tentativa de falar com o Júnior Leite. Estão me falando que a troca da bomba do Sol Nascente foi finalizada. O quê? Sol Nascente, Santa Inês, Maranhão, Brasil, 1.200 casas. Nesse conjunto habitacional do Minha Casa Minha Vida. Muito, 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 muito problemático com relação à água. A minha equipe está falando que finalizou o serviço lá. Pelo que eu estava sabendo, meu amigo Robin Quatti, agiliza a tua vida. Pelo que a gente estava sabendo, ainda continuava o serviço. Microfone, Robin Quatti, eu estou ligando para o Júnior.
Meu amigo Júnior Leite, como é que você tá? Tá bom? Bem, graças a Deus. Eu quero dizer pra você não falar palavrão, que você está ao vivo e a cores. Aô, pra Santa Inês. E a partir de hoje, também para a região de Santa Luzia, Alto Alegre, Brejo de Areia, Vitorino Ixi. Freire, Buriticupu e mais meia dúzia do povo que está por lá. O quê? Não acredito. Amém. Tira a trilha, homem, Pati. Como é que você está? Tá bom? Tô bem, graças a Deus. O que você manda? Você ainda está na Secretaria de Saneamento do município? Não, no momento eu estou no prédio da prefeitura. E o posto. Tome, gaiato, desocupado. E o posto do Sol Nascente? Trocaram a bomba? Ontem. Eu pedi um prazo de 48 horas e nós trocamos ontem mesmo. Desligamos ontem de manhã e ontem, por volta de 18 horas, voltou a funcionar. Para nossa surpresa. A vazão do poço é tamanha que era a perspectiva para 50 mil litros e a bomba está injetando 68 mil litros hora. Muito bem. Júnior Leite, secretário de saneamento de Santa Inês, por telefone comigo. Meu amigo Júnior Leite, o problema é que eu recebi um monte de imagem do povo lá dizendo que a água não está subindo lá para as torneiras. Olha, ontem mesmo eu gravei uns vídeos e relatando para as pessoas, se tem muito tempo que a água não chega dessas torneiras, com certeza tem sujeira nessas torneiras, tem torneira bloqueada, tem registro bloqueado, muitos moradores que comigo estavam lá ao lado do mercado concordaram, muitos deles disseram que tiveram problema e quando tiraram o registro, saiu o ar e chegou a água. Então isso vale a pena ser investigado. Ontem eu andei em várias casas, ontem até umas 19 horas eu estava no bairro Sol Nascente, perguntando aos moradores se tinha chegado água para outros não, e esses outros vale a pena investigar. Tem que ter paciência, porque lá, quantos mil metros de rede nós temos? Então, para encher toda essa rede e para pressurizar, para a água chegar em todas as torneiras, não é de imediato, não é que nem acender a luz, apertei o botão e acendeu. Ela não é de imediato. Então, tem que ter calma. Eu pedi para terem cuidado com casas que estão em reforma, com casas que estão abandonadas, que não tem torneiras quebradas, torneiras vazando, que por acaso deixaram aberto, que nunca teve água e agora está dentro, está vazando. Estou com a equipe dentro do fazendo investigações aonde não chegou água. Mas nós vamos resolver todos os problemas, porque a falta da água não é. O problema agora é na tubulação. Vamos investigar cada um, tirar seu registro, ver se a peneirinha não está entupida. Porque ontem eu cheguei numa casa e o cara disse, olha, no meu chuveiro nunca tinha dado água, já chegou a água do meu chuveiro. Então, se chega para Zé, chega para Mané, chega para todo mundo. Entendeu? Todos vão ter o mesmo quantidade de água, porque a pressão é grande demais. É uma das maiores vazões de poço do nosso município. Nós comparamos aquele poço com o poço da Palmeira, que também chegou a 68 mil litros hora. A Palmeira teve problema que estourou cano no bairro da Palmeira. E lá no Sol Nascente não vai ser diferente. A água vai chegar para todos. Nós estamos investigando caso a caso. Olha, falou aqui por telefone comigo, ou está falando comigo por telefone, Júnior Leite, secretário de saneamento de Santa Inês, caba duro. Acho que o secretário mais rasgado de todos é ele. Não tem nenhum mais rasgado que ele. O quê? Não acredito. Rasgado é o caba que é corajoso, né? Agora eu acho. Aqui no Nordeste, o caba, quando é rasgado, tem coragem, né? Né, Júnior? Oh, nós estamos à disposição para fazer as coisas. Em momento algum, nos omitimos a serviço nenhum. Não tem dia, não tem hora, é sábado, domingo, é feriado. O que for para ser feito, a gente faz sem medir de votos.
Agora, Júnior, me diga, você é um secretário rasgado ou não é? Eu sou um secretário positivo. Vixe Maria! Tá bom, tá bom, tá bom. Não, não vai confirmar porque não quer. Olha, o Júnior Leite está falando aqui pra gente pelo telefone, ao vivo e a cores, que ninguém no Sol Nascente vai ser deixado para trás. Nenhuma casa no Sol Nascente será abandonada. Todas serão verificadas, porque o problema do Sol Nascente não é mais a falta d'água. O problema do Sol Nascente hoje é cano entupido, registro entupido. Tá? Então, assim, você que tem... Dá para colocar o telefone... Não, do Júnior Leite não, porque ele vai ficar zangado comigo. Ei, Júnior. Oi. Obrigado pelas informações, tá? Eu peço mais uma coisa, mais um detalhe. Vamos ver, vamos fazer uma conta. O Sol Nascente tem 500 casas. 1.200. O primeiro poço está injetando 30 mil litros d'água. O poço novo está injetando 68 mil. Nós estamos com 98 mil litros d'água. Vamos ser racionais. Vamos fazer uma conta que esta água há de chegar em todas as casas com pressão. Agora, não ia chegar em 24 horas. Isso é um prazo no mínimo de 72 horas para que chegue, supra toda a necessidade de toda a rede. Aí vai dar pressurização, sim, e vai fornecer. Sem contar que nós temos a evasão de água do bairro Sol Nascente para os bairros vizinhos, que muita gente saiu puxando para os bairros vizinhos. Depois que a gente resolver o problema dentro do Sol Nascente, nós vamos fazer investigações para aqueles moradores vizinhos ao Sol Nascente que estão botando água em seus açudes, entendeu? Para fazer criatório de peixe. Isso aí não é proibido criar peixe, é proibido ele usar a água que é para serventia dos moradores e ele botar para criar peixe. Isso é errado. E aí nós vamos buscar na forma da lei para resolver esse problema. Ei, Júnior, mas o cara lá, o vizinho do Sol Nascente, ele pega um cano, liga na rede pública e enche um açude com o cano da rede pública? Nós temos denúncias desse tipo, muitos moradores já relataram isso, e depois que nós tivermos a água, o fornecimento de água em todas as residências do Sol Nascente, nós vamos ver se está realmente essa denúncia, se prossegue. Olha, se a denúncia procede, é crime, viu? Não pode pegar água da rede pública para encher açude. Não é assim que funciona. A açude se enche com água da chuva ou então com transbordo de açude para açude. Não é, não enche açude com água de torneira. Né? Ou quem quer criar peixe, faça seu próprio poço para dar manutenção a seus açudes. Exatamente. Com a água. E muito não bem. Usar água. E deixar a comunidade sem água. E Júnior, estão me perguntando, o homem é bom, o homem é espetacular, o secretário mais rasgado de todos é esse aqui. E Júnior, o bairro da Coeb está quase 15 dias sem água, você sabe desse assunto? Sei, Coeb, Coab, o problema lá é o poço P1 que fica ao lado da igreja, é o poço da Caema. Eles desmontaram, já tiraram toda a tubulação do poço e estão aguardando uma empresa para vir fazer a investigação e ver se aproveita o poço ou faz outro poço. Eu não tenho responsabilidade com o poço da Caema, mas no sábado e no domingo nós colocamos um caminhão da prefeitura, trabalhou sábado e domingo abastecendo a comunidade do bairro Coab. Muito hoje bem. Pela manhã eu pedi para botar mais uma vez um caminhão e mais uma rua que ficou faltando, mas é de responsabilidade da Caema para que ele dê manutenção no posto deles. Exatamente. Por isso que está com a falta d'água em boa parte da Coab e Coelho. Muito bem, falou aqui o secretário de saneamento de Santa Inês, Júnior. Obrigado, Júnior. Um abraço. Um abraço.
Olha, eu falei pro Júnior que eu não ia dar o número do telefone dele. Não, mas eu vou dar, né? Que não custa nada, eu dou o número do telefone dele, o povo liga e ele fica feliz, né? Procura o telefone do Júnior Leite aí pra mim. Evandi, edita esse aqui, ó, tá? Cria um edit nesse aqui pra mim, rapidinho. Olha, você que tá no sol nascente, que a água não tá chegando lá pra você, eu vou... Para de ser gaiato. Se fosse contigo, tu não achava bom, né? Chefe. É, se fosse teu telefone que eu estaria dando... Jardim Nova Era também tá sem água? É. Deixa eu... Eu vou passar o número do Júnior Leite agora aqui, peraí. Olha, se você tá no sol nascente e a sua rua tá sem água, liga direto pro secretário, né? É porque eu acho assim, se eu fosse prefeito, nenhum secretário meu ia esconder telefone. Eu ia deixar público. Meu amigo, você não quer que ninguém lhe perturbe, não seja secretário. O quê? Não acredito. Mas, rapaz, isso é conversa. Como eu não sou prefeito, tá? E telefone do Júnior, 99184. Olha aí, mano. 99184. 0943 é o WhatsApp do Júnior, tá? Vou colocar nesse cantinho aqui pra... Eita, você. Deixa só os meninos atualizarem pra mim ali. O cara é novo, tem que lançar um estilo novo. Pronto, tá aí, ó. Vocês não contem pra ele que foi eu que dei o número. Se vocês contarem, eu vou ficar zangado com vocês. Exatamente. Telefone do Júnior Leite, secretário de saneamento. Se no sol nascente não tiver água, mete-lhe o pau nesse telefone aqui, ó. É o zap, tá? WhatsApp. É o telefone dele. Mas, ó, exatamente. Não contem pra ninguém. Ele gosta de mim, de vez em quando eu vou lá na casa dele comer uma galinha caipira. Se vocês contar, ó, acabou. Eu vou dizer que foi o pessoal, foi o Afonso da DMI que deu o número dele. É? Muito bem, daqui a pouquinho, coloca nessa aqui. Daqui a pouquinho eu vou falar sobre o bairro da Coeb. Também tá sem água, viu? Também tá sem água. Nossa equipe teve hoje lá e gravou matéria no bairro da Coeb. O microfone ia caindo aqui, pô, desastre. Olha, se você é aposentado, pensionista, funcionário público, tá a fim de pegar dinheiro emprestado, o lugar certo é a Yara Empréstimos. O escritório da Yara fica ao lado da prefeitura de Santa Inês, é bem fácil de achar. Credibilidade e confiança há 20 anos emprestando dinheiro. Exatamente. É, essa pessoa tem 20 anos trabalhando com a mesma coisa, então realmente merece todo o crédito e toda a confiança. O nome dela é Yara Empréstimos. É, rapaz, ela tem uma corretora que atende você. Funcionário público, consegue. Aposentado, pensionista, funcionário... Tem empresas também que tem parceria, também funciona. E se você tem programa do governo, o governo federal está liberando agora no Auxílio Brasil e todos os outros auxílios que tem aí, está conseguindo empréstimo. Liga agora 98234-9389, fala com a Yara, fala com a equipe da Yara. Exatamente. Eu assino embaixo porque tem 20 anos fazendo a mesma coisa, nunca se meteu em confusão nenhuma. Então tem credibilidade de sobra para emprestar dinheiro para você e para você ser atendido por ela, tá? Pode botar aí que eu assino embaixo. Deixa eu chamar o fisioterapeuta do Bronca, meu amigo Afonso. Ó, hoje nós estamos falando para Santa Luzia e região. Além de toda a região do Vale do Pindaré, agora a sua dica de saúde também chega para o pessoal de Santa Luzia. Que coisa boa, Luiz. Tá bom? Conhece algum médico lá em Santa Luzia? Conheço umas clínicas boas lá em Santa Luzia também. É. E tem muitos pacientes nossos também que vêm de Santa Luzia. Paciente da DMI? Paciente da DMI. Muito bem. Olha, a nossa dica de saúde, eu sempre trago o pessoal das clínicas aqui
doutor Afonso, que é fisioterapeuta, trago outros médicos também para dar dicas de saúde. Hoje nós vamos falar sobre o quê? Luiz Carlos, hoje eu quero comunicar que nós já estamos preparando o nosso Outubro Rosa. Ah. Que justamente, assim, tem a doutora Mariana, que é a nossa mastologista, e ela vai estar atendendo agora dia 16 já, e também vai estar atendendo o nosso Outubro. Então, olha, no caso, aí, assim, esse Outubro a gente sempre prepara algumas coisas a mais. A gente começa, a gente dá alguns descontos bons na mamografia, né? Então a gente também prepara alguns tratamentos bons, alguns pacotes interessantes para a nossa ginecologista também. Então, assim, e eu queria disponibilizar para você, eu queria que toda semana você também vesse quem está precisando de uma mamografia, que tem muitos pacientes também que nunca fizeram mamografia. Salva de palmas, papai, doutor Afonso, meu amigo. Então eu queria dar para você. Peraí, deixa eu só entender. A clínica DMI. Isso. Vai me dar para que eu leve para algumas pessoas que precisam algumas mamografias durante o mês de outubro, é isso? Isso, justamente. Olha que coisa bacana. Olha, se você está em casa, tem alguma regra para que eu possa usar? Luiz, assim, eu queria sempre mamografia é acima dos 40 anos, certo? Tá. Então, assim... Acima dos 40, né? Eu acho que 40 é pouco. Eu acho que a gente tem que dar para uma pessoa que seja de mais idade. De uns 60, que, já seria que bem tenha, melhor. Ó, primeiro, se você conhece uma senhora, uma mulher de 60 anos ou mais, tem que ter de 60 anos a mais, que precise de uma mamografia, eu estou recebendo aqui da clínica DMI, queria agradecer a todo o corpo administrativo da DMI, muito obrigado, recebendo 4 mamografias e durante o mês de outubro eu vou escolher as pessoas que vão receber. Não será sorteio. Sim, Você que quiser encaminhar para o meu telefone, já vou falar disso ali depois que o Afonso sair, quiser encaminhar para o meu telefone fotos, nomes ou indicar pessoas que você conhece que precisa, claro, eu vou fazer um levantamento, vou escolher 4 mulheres com mais de 60 anos que realmente precisam e a gente vai pegar essas pessoas, vamos levar lá na clínica, vamos acompanhar, vamos mostrar as pessoas indo para a clínica. E eu agradeço. Obrigado, viu? Bom, Luiz, inclusive, assim, esse mês de outubro nós começamos a fazer sempre essa promoção e nós já temos pacientes que ficam... aguarda o nosso Outubro Rosa justamente para estar fazendo acompanhamento desde a mastologista, desde repetir o exame, que esse exame é sempre bom fazer anualmente, né? Claro, claro. Então, estarei aguardando todo mundo. Esse mês nós vamos estar falando muito do Outubro Rosa, preparar a clínica para atender todo mundo muito bem e transformar num ambiente bem aconchegante para todas as pessoas que vão fazer a mamografia. Olha, a clínica DMI é muito fácil de achar. Você sabe onde fica o Matheus da Laranjeira? Sabe? Então, o Matheus da Laranjeira é simples. É na rua do fundo do Matheus. Você pega a ruazinha do lado ali, rápido de chegar. A rua é fácil para estacionar. E a clínica é uma maravilha. Meu amigo JP vai colocar algumas imagens da clínica. Lá na DMI vai ter agora o Outubro Rosa, mas também tem todas as outras especialidades. Tem fisioterapeuta, tem ortopedista, tem nutrólogo, tem urologista, gastro, tem fono, né? Tem mais o que lá? Tem clínico geral. Tem clínico geral, tem neuropsiquiatra, doutor Patrick, não é? Isso. Então é fácil de achar a DMI no fundo do Matheus da Laranjeira, chegando, só deu a volta na rua, simples. Estacionamento fácil e uma clínica gigante para te atender. Telefone está aqui embaixo, 3653-5676 e o 991-30-2436 é o WhatsApp, tá? Muito obrigado, Luiz. Sempre um prazer estar aqui. Maravilha. E eu que agradeço as 4 mamografias que a DMI vai doar para o programa. 5? 5. Rapaz, tu é estourada mesmo. Nossa supervisora liberou com 5 agora. Ei. Ei, eu quero saber se no Novembro Azul vai rolar umas... Vai, nós vamos preparar um Novembro Azul espetacular também. Eu acho engraçado que na mamografia a mulher bota o seio ali no mamógrafo, né, e faz tal. E quando é no Novembro Azul, tu chega lá... No Novembro Azul é bem mais fácil, vocês podem me dar pelo menos uns 20, né, porque os exames... Hein, Quati?
Eu vou dar um pra ti, tá? Tem ressonância pra homem? Tem? Não, nós vamos tem resolver. Não. Nós vamos resolver o problema do Novembro Olha, Azul. Olha, no Novembro Azul também vai ter promoção, tá? Obrigado, meu amigo Afonso. Deus te abençoe. Afonso da DMI é o meu fisioterapeuta. Ó, acabei de ganhar 5 mamografias. O quê? Não acredito. Essa diretora é estourada. O Afonso disse 4, ela botou, bota logo 5. Pronto. Né? Porque 5 é. Tá, né? Exatamente. Gostei, gostei. Você é porreta, gostei. Eu vou pegar essas mamografias, são 5. Você pode indicar para mim por esse telefone aqui mulheres com 60 anos ou mais que não tenham condição de fazer um exame, fazer uma mamografia. É, tu para de sacanagem, pai. Fazer uma mamografia lá na DMI, né, custa uma grana, então tem que pagar. Mas essas exatamente vão ser inteiramente grátis, tá bom? Eu que vou pegar, vou mandar buscar a pessoa, vou levar lá na DMI e vou levar para fazer esse exame, tá certo? Vou chamar o intervalo agora e volto num minutinho, não sai daí. Um abraço para Santa Luzia! Olha o Molim Molim! O objetivo do serviço são muitos, né? Primeiramente, é garantir o direito da criança e do adolescente estar em família. Isso acontece porque alguns dos seus direitos são violados pela família biológica, por aqueles que deveriam cuidar e proteger. O serviço ele é contínuo. A criança ela foi para outro ambiente e a família biológica, a família acolhedora, elas ainda estão sendo acompanhadas pela equipe e a gente espera, né, que o Ministério Público, se mandar para a gente outras crianças, a gente vai acolher. Então o serviço é um serviço contínuo, ele não para por aqui. Prefeitura Municipal de Bela Vista do Maranhão. Juntos crescemos mais. A Prefeitura de Pio Doce realizou uma maratona de inaugurações. 7 obras foram entregues à população nesta quarta-feira, dia 7 de setembro de 2022. A reconstrução do prédio da Prefeitura, pavimentação em bloquetes de ruas da Vila Santana e reconstrução de 5 UBS, sendo a UBS São José na sede, a UBS do Maximiano, UBS Lagoa dos Crentes, UBS Bacuri dos Quaresmas e o Posto de Saúde da Fazenda Nova. Grande prazer poder estar vendo esse grande trabalho realizado todos os dias. Um prefeito presente, uma primeira-dama atuante, são pessoas que realmente têm um compromisso com o seu povo e o povo está lidando com quase 80% de aprovação. Estamos aqui para fazer o papel de um gestor, que é trabalhar e acompanhar. E agradecer a população, agradecer o secretariado, agradecer o secretário de obra, a engenharia que vem nos ajudando muito a gente fazer esse belíssimo trabalho. Prefeitura de Pio Doce, gestão que realiza. É uma satisfação muito grande, né? Estar inaugurando escola. Como eu sempre falo, todas as obras, a gente fica com uma alegria muito grande de inaugurar. A alegria maior é quando se inaugura uma escola. Já temos entregado várias escolas e até o final do ano, muitas mais escolas iremos reformar, ampliar, para que a gente possa dar ao povo pidarense, às pessoas da nossa cidade, para as crianças, para aquelas pessoas que querem avançar na vida, um ensino de qualidade melhor. Agora está muito melhor de estudar, dá mais vontade de estudar, dá tipo, mais alegria de vir para a escola e ver os amiguinhos e dá vontade de estudar, né? Portanto, hoje é um momento grande, um momento ímpar de muita felicidade por estarmos aqui hoje na nossa escola. E assim, é um momento de felicidade porque a partir do dia 1º de agosto, os nossos alunos terão um local digno para que eles possam estudar de verdade. Com passo firme, com amor por esse chão, a prefeitura está mostrando como é que se vai. Bora, Bill! E malandro é malandro, mané, mané. Pode escrever que é. Se não tem as mães, não entra não. É a instrução de um profissional. Malandro é o cara que sabe as coisas como mel. Malandro é aquele que sabe o que quer. Malandro é o cara que dá pra mim. E não se
se compara com o Zé Mané. Malandro de quadra é o cara maneiro, que não se amarra em uma só mulher. E malandro é malandro, mané, mané, diz pra mim. Malandro é malandro, mané, mané, olha aí. Ei, para com esse negócio de filho do Bill aí, Vivi. Sim, senhor, chefe. Para com esse negócio de filho do Bill. Bora, Bill! Isso é chato, viu, cara? Isso, tô perdendo a paciência contigo, ó. Bora, mulher do Bill! Tô perdendo a paciência contigo. Bora, filho do Bill! Eu vou ser violento nesse programa. O quê? Não acredito. Eu vou ser violento. Eu vou te quebrar na bolacha. Sim, senhor. Filho do Bill. Filho do Bill. Aô, cricado! Olha, os moradores lá da... da COEB, da Vila Marconi, da região, em Santa Inês do Maranhão, sem água. Mais uma vez, a Caema, daquele jeitinho que ela sabe fazer. Deixar o povo lascado sem solução. E parece que a solução pela Caema nunca vem. O carro-pipa da prefeitura está abastecendo o povo, né? E o povo, olha a situação. Eita, macho. Situação vergonhosa mesmo. Nossa! Numa cidade desse tamanho, a Caema não funciona. A Caema não funciona. Todo o tempo, é o tempo inteiro, a produção do programa, é o tempo inteiro eu estourando com a Caema aqui. Por que que o governo do estado não passa logo os poços do município para Caema, ou da Caema para o município? Atenção, atenção... Governador, atenção, secretário estadual de saneamento, vambora, pegar logo esses postos, bicho. Passa logo pra prefeitura, resolve logo. Brincadeira, hein? Né? Exatamente. Bairro COEB, Vila Marconi, há quase 15 dias sem água. O poço é o P1. Com um problema, a Caema não grava entrevista, a Caema não fala nada. E em off, claro, só fala em off, disse que por vandalismo mandaram uma nota, mas nota não, eu quero é pro povo falando, tá? Cadê a nota? Tá aí? Deixa eu ler logo. Coloca a nota aí, vai, pronto. Essa aí é a nota que a Caema mandou. Dona Caema, nota não resolve, viu? Essa nota foi do dia 13/9, hoje. A Caema, a Companhia de Saneamento Ambiental do Maranhão, KM, informa que a cerca do poço P1, que após atos de vandalismo teve sua estrutura danificada, se faz necessária intervenção da empresa especializada para solucionar o problema. A cerca de problemas de abastecimento pela cidade, reforçamos que as demais estruturas do sistema de abastecimento de água de Santa Inês estão operando normalmente. Durante o período de estiagem, com elevadas temperaturas, vale reforçar a importância do consumo consciente de água, e etc. Negócio é o seguinte, a Caema está dizendo que todos os outros poços da Caema estão bem, obrigado. Só esse que quebrou porque vândalos foram lá E quebraram o poço e agora precisa de uma empresa especializada para resolver. E a Caema serve para quê, então? Me diga, você que está em casa, me diga para que diacho serve a Caema se não é para consertar o poço? Cricado! Porque se a Caema não consegue consertar, quem consegue? A empresa especializada. Se a Caema não é especializada, então quem de acho vai ser, né? A nossa equipe esteve lá e falou com o povo, né? A população metendo a boca no trombone. Pode rodar. Thank you.
Simonel, como é que tá a situação da água? Show, aqui tá precário. Tá nessas condições que você tá vendo. Eu vim apanhar água agora, porque aí é cheio o dia todo. Aí a hora que falta a gente é que eu reaproveitar. Eu moro aqui. Tá com quantos dias sem água? Tem uns 15 dias. Ou seja, 15 dias nesse sofrimento. É, no sofrimento. Carregando água. Porque aqui tem uma torneira, mas não dá água. Ah, tá muito difícil pra gente aqui no bairro, sem água. Quantos dias tá sem água? Tá com mais 2 semanas ou mais. Ou seja, com essa dificuldade sem água, acaba não tendo como se assear, né? Fazer as necessidades básicas, né? Verdade. Tem que estar carregando água. Ainda bem que aqui na igreja não falta, né? A gente carrega daqui, da igreja. Às vezes o carro de pipa passa também, a gente pega. É assim que a gente tá vivendo. Ah, tá ruim aqui, tá ruim demais. A gente tem que levantar. Eu levanto aqui, muitas vezes eu levanto 3 horas da manhã, 4 horas da manhã, para ver se tem água na minha caixa e não tem, de maneira nenhuma. Não tem, amanhece o dia, aí eu venho buscar aqui, quando é aqui, ali na igreja. E assim, nós todos estamos assim, carregando água. Aí eu tenho uma caixa, aí minha caixa, quando é de noite, todo mundo se aquieta, aí eu vou e boto a torneira dentro, a mangueira. Aí quando dá de manhã, que eu vou olhar, tem um pouquinho. Com aquele pouquinho, aí eu lavo vazio, aí nós tomamos banho. E aí tá lá a caixa, ainda tem um pouquinho de água ainda, que encheu, esta noite não veio nem um farelo. Não veio nem um pingo de água, não veio. E aí o resto, nós estamos pedindo a Deus com que ele já tá. Rapaz, aqui é difícil, meu irmão, porque nós não temos, fica penegando aonde tem um pouquinho de um. 4 horas da manhã enchido 4 baldes ali, faltou já, tá com 8 dias aí. E não tem nem previsão, que eles não falam nada com a gente aqui. Ou seja, tem que sair de casa para poder buscar água. E ficar catando, tem rua que tem um pouquinho pingo de noite, a gente tem que pegar. E aqui não tem um pingo de água não, aqui nessa rua nossa. E o engraçado é que a conta de água vem, né? Vem, eu pago todo mês. E água que é bom? Eu não tenho. Aqui nós temos água da prefeitura. Não, eu não tenho água da Caema aqui em casa, só da prefeitura. E nem pinga. Eu pago da Caema, mas não tenho água da Caema. Eu pago para não sujar o nome, exatamente. Não tem água da Caema, tem da prefeitura. Rapaz, aqui tá ruim essa situação sem água, porque não pode nem lavar a roupa. Aí só nem roupa, nem para fazer a comida, a gente tá andando atrás aí para pegar a água. Aí já estamos com 3 semanas já sem a água aqui. Fica nessa dificuldade de acordar de madrugada para conseguir pelo menos um pouco de água. É, a gente tem que pegar aí um balde d'água para poder banhar uma vez por dia só. Bora, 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 Bill! Bora, Bill! Bora, filho do Bill, pega a água. Bora, filho do Bill! Bora, mulher do Bill, pega a água, bora, né, pai? Mulher do Bill! Eita, mulher do Bill, filho do Bill, Bill, todo mundo pegando água, né? Olha, se você tem falta d'água aí no seu bairro, eu tô abrindo meu WhatsApp agora. E quem tiver com falta d'água, envia uma mensagem pra mim. Fala o nome e o bairro que tá sem água, tá bom? Deixa eu ver aqui. Meu amigo Jarbas do Caldeirão, um abraço pra você. Luiz, o bairro Nova Santa Inês também está com falta d'água. Não colocou o nome não, mas é a Miriam. Ixi. Máximo. Ixi. Eu peguei aqui. Luiz, Luiz, pede ao lado... Ai, Jesus, escreve menos, gente. Ai, Vila Adelaide Cabral, rua Doutor Carlos Bringel, sem água também. Quem tá falando é o Jones. Muito bem, o Jones. Meu nome é Jones. O quê? Não acredito. Vamos lá, deixa eu ver quem mais aqui, ó. Quem tiver com problema de falta d'água, vai mandando mensagem pra mim. Agora Luiz, lá. Mercado Municipal sem água. O quê? Não acredito. Tá bom, vai mandando aí, ó. Olha aí, mano. Luiz, Rua da Capoeira, está sem água e o Mercado Municipal também. A rocha, mano.
mamãe. É, rapaz, é situação complicada, viu? A Caema disse que tá tudo bem. Luiz, quando a Caema arrebenta uma rua para ajeitar, ela lasca com outra. A rua foi asfaltada há poucos dias e tal. Tá falando aqui que a Caema arrebentou uma rua para consertar lá e deu errado. Luiz, tá feio a situação do Sol Nascente sem água, viu? Tô sabendo. Olha, nós vamos... Eu quero pedir... Tira a trilha aí, filho do Bill. Eu quero pedir... Tira a marca da Caema. Você que tá no Sol Nascente... Bolinha, tu tá em algum grupo de moradores do Sol Nascente? Um monte de reclamação aqui pro senhor, inclusive. Eu tô no grupo Muda Sol Nascente. Para com você, viu? Tu tá em algum grupo lá do Sol Nascente? Muda Sol Nascente o nome. É. Deixa eu pedir um negócio pra ti. Diga aí, chefe. Eu vou te pedir dois favores. Pode pedir 10 que a gente faz. 10. O primeiro é você pedir para os moradores do Sol Nascente... Eles estão lhe assistindo, estão mandando aqui ao vivo. Deixar as torneiras abertas. Enquanto não tiver água... Sim. Deixar o sistema aberto para sair... O ar que tem dentro do sistema, né? O vácuo. Então fala aí para os moradores, vai. Vamos lá, ao vivo, direto do show do Bill. Essa câmera ali, ó, filho do Bill. Cadê? Tá aí onde você tá, meu. Aqui onde eu tô mesmo? Pronto, vamos lá. Fica aí. Atenção, moradores aí do bairro Sol Nascente, do grupo Muda Sol Nascente, tá assistindo o show do Bronco. Tem um monte de gente mandando mensagem ao vivo. Atenção, hein, gente? Deixe as torneiras da sua casa abertas. Para poder evacuar o ar que tem nos canos. Exatamente. E a água poder chegar até a sua casa e essa pressão não atrapalhar a chegada da água aí na sua residência. Bora, então, por favor, você que está no grupo assistindo o show do Bronca, faça isso, que vai dar certo, tá bom? Olha, então tá mandado o aviso aí. O segundo favor que eu quero pedir para você, Bolinha, você que está perto do quarto, se ele botar Bora Bill, enfia a mão na cara dele aí, tá? Tá bom, então. Tá? Bota aí, o Bolinha tá do teu lado aí, imundice. Bora, filho do Bill! Mete a mão, Bolinha! Mete a mão, filho do Bill! Bota, filho do Bill! Bora, mulher do Bill! Tá no Sol Nascente, deixa as torneiras abertas pro ar poder sair, tá bom? Meu amigo Bolinha, vem pra cá, vamos falar de coisa boa. Coisa ótima. A casa é das lâmpadas, mas a promoção é de tudo, né? Muito boa tarde pra você que assiste o show do Bronca, líder de audiência no horário. Estou aqui pra falar dela, da Casa das Lâmpadas. Você que está finalizando sua obra, olha, vários condomínios aí à venda e muita gente comprando aí o seu terreno, aí no, inclusive no reserva, né, que é lançamento. Então, deixa eu falar pra você, tá construindo, vai construir, vem finalizar sua obra com tudo de bom. Põe na tela o Fly aí, do piso porcelanato Romero, que tá sensacional para você finalizar sua obra. Olha só, piso 50x50 Almeida. Esse sai por R$31,90. Só na Casa das Lâmpadas, vai até o dia 17 de setembro. Essa super e ótima promoção, aceitamos o seu cartão. Nós temos também o piso Itapemirim, 62,5. Elizabeth, esse é lindo, tá? Esse piso é fantástico para você finalizar o banheiro, o quarto do seu filho, então a sua própria suíte. R$35,15. Vamos para esse abajur. Você que tem muita gente fazendo aí a faculdade e à noite gosta de estudar até tarde. Então esse abajur é sensacional para sua, para o seu mini escritório, aí para sua sala de estar, para você estar lendo aquele livro, a Bíblia. R$56, é lindo. Ele é móvel, tá, gente? Ele se move, você pode direcionar ele para onde você quiser. Abajur dobrável América, R$56. Vamos pro próximo? Nós temos também, ó, continua a lixeira Sanremo, 6,5 litros por apenas R$19,90. Vai até o dia 17 de setembro, tá, gente? Agora chegou. Esse é lindo pra você deixar na sua casa mais charmosa. Porcelanato Romero polido, 70x70, Cerbrás, por apenas, gente, R$78,90. Você pode passar o cartão, tá? Pode estar comprando no cartão. A torneira, pra você, amiga dona de casa, ó, eu coloquei uma lá em casa. O seu Luiz também colocou uma na casa dele também, tá? Torneira Hidra, essa é dobrável, vai pra posição. Posição que você quiser, por apenas R$ 149,90 essa torneira
tá na promoção. A sua cozinha merece, amiga dona de casa, ter o melhor na Casa das Lâmpadas. Aceitamos, exatamente, o seu cartão. Você pode parcelar em 10 vezes. Vai ficar aí de braços cruzados e a sua obra parada? Vem finalizar ela na Casa das Lâmpadas. Mandar um super abraço aí pro pequeno Heitor, pro Arthur, pra dona Luzinete, pro Ronaldo, pra toda dona Ivonete, aliás, pra toda a turma que tá assistindo o show do Bronca, que é cliente da Casa das Lâmpadas. Um abraço pra você. Meu amigo Bolinha. Show do Bronca, gente. Meu amigo Bolinha, tem fio lá na Casa das Lâmpadas? Olha, tem fio, tem abajur, tem tomadas de todos os modelos, seu Luiz. Tá, mas na Casa da Lâmpada, então, só tem lâmpada. Não, lá vai ter abajur, lá vai ter aquele lustre lindo pra você colocar na sua sala de jantar. Tem piso. Tem piso, tem pia. Tem tinta. Tinta, rolo de tinta, pincel. Tem maquita, furadeira, tem até cortador de árvore elétrico, amigo. Tudo isso na Casa das Lâmpadas. Casa das Lâmpadas, o endereço certo pra você finalizar a sua obra. Muito bem, falou ele, o garoto propagando, o garoto mídia. Pode tirar aqui, pode tirar. Bolinha, você sabe que eu sou um artista. Com certeza, o senhor é músico, apresentador. Artista. Você sabe que eu faço muita coisa bem. Sim, com certeza. Foi meu diretor, inclusive. Isso. E eu sou um bom pintor. E a pergunta que eu te faço, você pinta como eu pinto? Olha, seu Luiz, não porque eu gosto de, assim, sabe, contratar uma pessoa pra ir lá finalizar a obra. Entendi. Na Casa das Lâmpadas. É melhor, né? É melhor do que eu pintar com, né? Tá bom, tá bom. Valeu. Eita, Marcos. Nossa. Ai, deixa, era pra tu ter me pegado, Bolinha. Quando eu te perguntasse assim, você pinta como eu pinto? Aí tu diz, não, porque eu não uso brocha, entendeu? Entendeu? É, entendeu, né? Agora, brocha? Pois é. Vou chamar o intervalo, volto no minutinho. Olha o Bolinha, Bolinha! Após a pandemia, Santa Inês voltou a homenagear a pátria com um desfile cívico que celebrou o bicentenário da independência do Brasil. Os alunos dos nossos povoados foram os primeiros a dar uma aula de civismo, com belíssimas apresentações feitas em suas comunidades. No dia 5, alunos da educação infantil fizeram o coração de todos bater mais forte, com desfile criativo e emocionante realizado na Rua do Cordeiro. Emocionante para mim como mãe de segunda viagem agora e futuramente estará as duas. Eu tô muito feliz, muito animado. No dia 7, o maior centro comercial da região, Rua do Comércio, recebeu um grande público para ver de perto alunos do ensino fundamental e instituições civis e militares. Tá sendo maravilhoso, lindo de se ver esse desfile. Nesse ano bicentenário, nós fazemos um grande projeto em nossa comunidade Abraça. Nós preparamos com muito amor, muito carinho, para mostrar para a população de Santa Inês a importância do nosso 7 de setembro. Prefeitura de Santa Inês, é tempo de crescer. Deli Deli Açaíteria, delícia a toda hora. Delivery a partir das 14 horas. Potes de 300ml por apenas R$13. 400ml por apenas R$17. 500ml por apenas R$21. Toda segunda e sexta-feira, promoção com copo de açaí de 300ml por apenas R$9,99. Funcionamos todos os dias, das 10 horas da manhã às 22h30. Deli Deli Açaíteria, na Praça da Matriz, em frente ao Senai. Amanhã, nas Super Lojas Nosso Lar, a diretoria autorizou. Continua. É a maior promoção do varejo brasileiro. Semana do Brasil. Produtos com super descontos. Produtos novos. Produtos usados. Produtos com pequenas avarias. Última peça de exposição. Tudo em 12 vezes sem juros nos cartões. Se hoje você não conseguiu comprar, amanhã você pode. Semana do Brasil, nas Super Lojas Nosso Lar. Produtos com super descontos. Toda loja em 12 vezes sem juros nos cartões. Amanhã, cheque cedo, nas Super Lojas Nosso Lar. Sempre mais velocidade, qualidade, liberdade, muito mais capacidade. Maranet Telecom, você tem tudo de bom pra você navegar à vontade. Não trava, não falha, pra sua melhor experiência é diferenciado. Na Maranet Telecom, você navega sempre turbinado. A melhor conexão fibra, com planos a partir de R$99,90. Com ultra velocidades de até 500 mega ilimitado. Assine já. É Maranet Telecom.
sucesso absoluto. Assim definimos os 3 dias de festa em comemoração aos 265 anos de Monção. Dia 16 foi dia de agradecer a Deus com um grande culto ecumênico e show com a banda Som e Louvor. E como todo bom aniversário, teve presente. Foi apresentado o projeto do novo e tão sonhado Cais de Monção, com mais de 130 metros de extensão, quiosques, playground, área de lazer, fonte iluminada, rampa de acesso a embarcações e muito mais. Dia 17 teve cavalgada com centenas de cavaleiros e amazonas percorrendo as principais ruas da cidade. Também tiveram vários shows de Amado, Edilson, Juninho e banda Só Resenha e Léo Nabate. Dia 18, uma multidão lotou a praça de eventos para celebrar com Swing do RL e a simpatia de Mara Pavanelli. Um dos momentos mais aguardados da noite foi o show da seresteira baronesa Clecinha. Monção, 265 anos, onde tem trabalho, tem alegria e uma cidade melhor para todos. Amanhã não entra não, que é a instrução do profissional. Doce, doce, como mel. Ui, mamãe, mas o papai vai ganhar hoje aqui. Se prepara. Pode ser, não tá. Quem que ele virou? Olha, deixa eu aproveitar voltando, agradecendo você que está em Santa Luzia, muito obrigado pela audiência. Você que é da região do Zutiwa, do Alto Alegre. Alô, Brejo de Areia, alô, Vitorino Freire, um abraço, mó de corno. Rapaz, disseram que tem corno lá no Brejo de Areia. Quem falou foi o Osmar Júnior, vocês reclamem para ele. Eu perguntei ao Osmar Júnior, onde é que tem mais mó de corno? Ele falou aqui dentro da TV. Dentro da TV e fora no Brejo de Areia. Eu digo, pô, então tá bom, vou mandar um alô. Tira aí. Falando em mó de corno, deixa eu mandar um abraço pro meu amigo Gugu. Tá ficando chato isso aí, viu, cara? Tá ficando chato. Eu tô ficando nervoso com esse negócio, cidadão. Coloca a imagem do meu amigo Gugu Seba. Tá aí, ó. Olha aí, mano. Notícia legal, notícia bacana, não é? Surgiu um boato de que a candidatura do Gugu Seba para deputado estadual tinha sido indeferida. Indeferida é quando a Justiça Eleitoral ela não aceita a candidatura do candidato. Né, o registro de candidatura, mas hoje a gente foi verificar, é mentira, a candidatura do Gugu Seba, neto de Franklin Seba, está deferida, significa que está válida. Então o Gugu Seba é sim candidato a estadual, eu estou trazendo essa informação porque é importante, devido fake news, devido... mentiras e boatos infundados, né? Exatamente. Eu acho que a galera tá com medo de Gugu, aí começa a inventar história, né? Mas a candidatura de Gugu está deferida, coloca aí na tela. Amplia para mim, JP, onde está deferida aí? O homem está elegível, né? A ser eleger deputado. Situação deferida para deputado, para candidatura de deputado estadual. Isso aí é o Gugu Seba, que está pelo Partido da Mulher Brasileira. E se mandarem para você fake news dizendo que não, é mentira, viu? É mentira, porque a situação, pode voltar, dele está joia. Exatamente. Né? Quem me passou essa informação foi meu amigo Franklin Seba, caba duro. Deixa eu aproveitar e falar da Oftalmed. Você que precisa cuidar da sua visão,
procure o lugar certo para você fazer isso. E o lugar certo é a Oftalmed, a clínica dos seus olhos, onde você encontra segurança, conforto e qualidade. A Oftalmed está nas Laranjeiras e você tem consulta com o oftalmologista amanhã, quarta-feira, dia 14, na quinta-feira, dia 15 e na sexta-feira, dia 16 de setembro. Ligue para a Oftalmed, procure a Oftalmed, marque sua consulta. Você vai poder fazer sua consulta na Oftalmed, mas não só para você, para seu filho também. Porque a Oftalmed tem especialista no atendimento de criança e de adolescente. Além de cirurgia de catarata e pterígio com cirurgião. E a Oftalmed também faz limpeza de lente a laser. Então, se você está procurando consultar de vista ou fazer outro tipo de exame, todos os tipos de exames oftalmológicos você encontra na Oftalmed. O telefone está aqui embaixo, 3653-9483, e o WhatsApp. Você pode passar a mensagem que eles te respondem, ó. 98304-0673 é o WhatsApp da Oftalmed. Oftalmed, a clínica dos seus olhos, onde você tem segurança, conforto e qualidade. Lembrando que tem consulta, tem médico oftalmologista amanhã, tem médico oftalmologista na quinta e também na sexta-feira. Pronto, finalizamos aí com chave de ouro. A Prefeitura de Bela Vista mandou uma nota para mim aqui. Coloca na frente aí. Convite. Atenção, atenção, Bela Vista. O Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, junto com a Secretaria Municipal de Assistência Social, tem a satisfação de convidá-lo ou convidá-la para participar da primeira Conferência Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente. Olha, a conferência acontecerá amanhã, dia 14 de setembro, a partir das 7h30 da manhã, na Secretaria de Assistência Social, lá na Rua da Palmeira, em Bela Vista. É uma parceria da Prefeitura de Bela Vista, sendo realizada pela Secretaria de Assistência Social do município, pelo CMDCA, pelo Conselho Tutelar e pelo Ministério Público. Então, se você está me ouvindo em Bela Vista ou na região ali do Aratauí, no povoado de Bela Vista, você pode participar. A entrada é franca. Amanhã tem a conferência em Bela Vista a partir de 7h30 da manhã, tá bom? Então tá feito o convite. Os mesários que vão trabalhar na campanha desse ano já estão em treinamento. O treinamento começou dia 9, vai até dia 16. São 764 mesários que vão trabalhar em 4 mesários por sessão, na zona rural e na zona urbana. Ah, tá. Os meninos estão pedindo para me puxar aqui uma matéria da saúde. Tá bom, tá bom. Então amanhã eu mostro essa matéria dos mesários, tá bom? Secretaria de Saúde de Santa Inês convoca para vacinação contra a Covid e para todas as outras vacinações. Agora vem comigo. Nós estamos vivendo um tempo muito louco. Num país que já foi campeão de vacinação... Campeão, exatamente. Sabe? Exemplo de vacinação para o mundo. Hoje, nós estamos tendo que vir aqui pedir até pelo amor de Deus para as pessoas se vacinarem. Sabe o que é isso? Fake news. Sabe o que é isso? Autoridades que saem por aí dizendo que a gente vai virar jacaré. Sabe o que é isso? É os filhos dos capetas que inventam mentira 24 horas por dia. Exatamente. Dizendo que vacina é isso ou aquilo. Gente, absurda. O Brasil já foi, não é mais, mas já foi exemplo de vacinação. Exatamente. E hoje nós estamos tendo que pedir até pelo amor de Deus. Olha, vai ter vacina no bairro.
Hoje à tarde tem vacina na Vila Militar, na Igreja Evangélica, Igreja Evangélica Geração Vidas, tá aqui, ó. A partir das 14 horas até as 17, na Rua Porto Alegre, na Vila Militar. Então eu peço para você, leve seu filho para vacinar. A vacinação não é só contra a Covid, todas as outras campanhas, adulto e infantil, tem vacinação hoje na Vila Militar. A Prefeitura e a Secretaria de Saúde estão tendo que ir aos bairros, está tendo que ir buscar a pessoa praticamente para se vacinar. Tá? É verdade, é verdade. Roda a entrevista aí e eu volto já já. A vacinação, além do nosso ponto fixo, que é a CEMED, que atende o público de crianças, adolescentes e adultos, nós também descentralizamos a vacinação para os bairros. Nós estamos realizando a ação Vacina nos Bairros para levar essa vacinação contra a Covid mais próxima da população, aquelas pessoas que não têm como se deslocar até o nosso ponto fixo, e também para a gente elevar esse número de pessoas vacinadas, tendo em vista que a procura ela está bem abaixo do esperado, principalmente das crianças. Muitas crianças ainda não retornaram para tomar a segunda dose. Então, é importante que todo mundo inicie e complete o seu esquema vacinal. Os pontos de bairro são pontos estratégicos para as pessoas se deslocarem? Sim, nós estamos nos deslocando para todos os bairros da cidade de Santo Inês. Então, todas as equipes de saúde elas estão agendando um dia com a sua equipe para a gente estar descendo com essa vacinação para esse local, indo até mais próximo da comunidade, mais próximo das pessoas. Nós estamos realizando essa vacinação em comunidades, né, evangélicas, nas igrejas, para a gente ter uma abrangência de um público maior, né? A gente está fazendo a divulgação por meio das nossas redes sociais e também através dos nossos profissionais de saúde, enfermeiros, técnicos e agentes comunitários de saúde. E essas vacinas só vai ser especialmente só para o Covid ou vai ter outros demais? A ação de vacina no bairro, nós temos tanto a vacina contra a Covid, como também as vacinas de rotina, assim como também as vacinas de campanha. As campanhas que nós temos atualmente é a campanha de multivacinação, que são para crianças e adolescentes até 14 anos de idade, e também a campanha de vacinação contra a poliomielite, que é para crianças menores de 5 anos de idade. Então, quem ainda não tomou a vacina da campanha pode também estar se deslocando a esse local. É um ponto extra, um ponto estratégico para que as mães possam estar vacinando os seus filhos em tempo hábil. A campanha de multivacinação e vacinação contra a poliomielite ela foi estendida até o dia 30 de setembro. Então, nós tivemos uma baixa adesão dessa vacinação. O Ministério da Saúde ele optou em prorrogar esse prazo de vacinação para que as mães possam estar levando os seus filhos até as unidades básicas de saúde para estar recebendo a vacina. É importante reforçar a importância dessa vacinação. Somente por meio da vacina, a gente previne principalmente a paralisia infantil, que é uma doença que estava erradicada e corre sérios riscos de voltar. Então, nós estamos com baixas coberturas e para que a gente consiga fazer com que esse vírus não volte, as mães precisam levar os seus filhos para vacinar. Então, a gente conta com o apoio da população, somente com esforço mútuo, com esforço coletivo, a gente vai conseguir continuar tendo sucesso na vacinação, aumentar as nossas coberturas e, assim, continuar livre dessa doença. Hoje pela manhã, nós realizamos a vacinação na Vila Adelaide Cabral e agora, no turno da tarde, das 14 às 17, nós estaremos na igreja Gerando Vidas, na Rua Porto Alegre, no bairro da Vila Militar. Você que ainda não tomou essa vacina contra a Covid ou precisa iniciar esse esquema, pode estar se dirigindo tanto para essa igreja, Gerando Vidas, quanto também para o ponto da CEMED. Nós teremos vacina de crianças, adolescentes e adultos. Muito bem, já estamos de volta e pedindo para você que pode levar seu filho para vacinar, ou até mesmo você que é adulto. Hoje à tarde, na Vila Militar, hoje é dia 13 de setembro, na Igreja Evangélica Gerando Vidas, na Vila Militar em Santa Inês, tá bom? Então, se puder e se der tempo, vá. Agora, é um negócio sério, a gente tem que estar pedindo para as pessoas se vacinarem. E olha,
que a Secretaria de Saúde está indo para próximo da população, tá bom? Agora lascou. Deixa eu aproveitar e falar de coisa boa, vou falar da Drogaria do Alemão. Meu amigo Alemão, meu parceiro, na Rua das Laranjeiras, 3653-3295, na Drogaria do Alemão. Você encontra tudo em perfumaria, higiene, medicamentos, vitaminas, suplementos, equipamentos para medir pressão, para fazer nebulização, oxímetro, respirômetro. Você encontra todos esses materiais. Cadeira de roda, moleta, colchão d'água, cadeira de banho. Tudo isso você encontra na Drogaria do Alemão, que é repleta, surtida. E além de tudo, tem o atendimento dele. Ele é um cara nota 10, o povo chama ele de Doutor Alemão, mas é pelo jeito dele tratar, pelo jeito dele cuidar das pessoas, que é muito bacana. Lembrando que na Drogaria do Alemão você encontra o Amargo Vida Ervas, é esse aí que tá na tela. Coisa boa, eu tô tomando. Ui, mamãe, mata papai, mata! E depois que eu comecei a tomar, eu passei a me sentir bem melhor. O Amargo Vida Ervas é um composto de ervas que auxilia no tratamento da má digestão, da gastrite, úlceras, gordura no fígado, pressão alta, prisão de ventre, má circulação e emagrecimento, tá? Chá de ervas é encontrada na Drogaria do Alemão. Chega lá no Alemão e diz assim: Alemão, eu quero o Amargo... Tá aqui, ó. Vou mostrar pra você. É ótimo. Você chega no Alemão e diz: Alemão, eu quero o Amargo Vida Ervas, que é esse aqui, ó. Tá? É o pretinho. É amargo. Né? É amargo, mas é bom. Não importa. O importante é ser bom, né? Ser amargo, não. Esse aqui, ó. Olha bem o nome e diz assim: Alemão, eu quero aquele líquido Amargo Vida Ervas. Gente, depois que eu comecei a tomar o Amargo Vida Ervas, eu fiquei urinando mais, né? Fiquei urinando mais. Eu acho que a circulação melhorou, né? Então eu tô tomando já faz aí quase 2 meses e realmente estou me sentindo muito bem com isso. Amargo Vida Ervas você encontra na Drogaria do Alemão. Vai lá, procura o homem, que o homem é bom, o homem é espetacular. Segura, meu amigo Robin Quati. Eu queria agradecer Santa Luzia e toda a região, além do nosso amigo Osmar Júnior da TV Novo Tempo, que está fazendo essa parceria conosco para que possamos montar essa rede forte de comunicação. Um abraço. Amanhã, quarta-feira, eu estou de volta. Eu fiquei esperando ele tocar música. Esse cachorrão doido. Um abraço. Amanhã, quarta-feira, a gente volta. Um abraço pro Mó de Forno lá do Brejo da Areia. Quem falou foi o Osmar. Setembro chegou e nós declaramos preços baixos. Confira. Piso em Bramaco, 60 por 60, resistente à mancha d'água, R$ 36,20. Tubo Crona, esgoto, 50 milímetros, R$ 61. Porcelanato Serbrás, polido.